Aqui, um homem alto, americano como eu. E o Bowen, o meu pai, o grande caçador. Por acaso você conhece o meu pai? Sim, eu conheço, sim. Bom, onde é que ele está? Se seu pai disse que vinha encontrá-lo, então ele deve vir. Ei, menino, você é filho de Hugh Bowen? Sou. E você, quem é? Você parece com ele. Espere um minuto. Pode me informar como chego à casa do meu pai? 16 quilômetros pela estrada. Cruze o rio e atravesse a floresta. Maia. Ainda falta muito? Não, não falta. Você vai ver. Muito obrigado. Engraçado. As jaulas estão vazias, sem animais. Distribuição United Artists. Ah! Versão brasileira. Telecine.
pai. Sr. Bauman, o que é? Acho que aquela Chita voltou. Não há nada lá fora, Sr. Bauman. Por favor, entre. Papai? Terry? Papai, sou eu. Sheila, que dia é hoje? Terry? Bom, não esperávamos que aparecesse senão amanhã. Então foi por isso que não foi me encontrar. É. Papai, eu deixei minha bagagem lá atrás e... Pode deixar, apanhamos mais tarde, vamos. Como chegou aqui? Você andou? Eu acho que sim. É um rapaz corajoso. Vamos, filho. Vamos lá para casa. Papai, quando podemos ir caçar? Veremos. É o melhor quarto da casa, Terry. E é todo seu. Puxa, papai, quatro camas? É que nós costumávamos ter equipes de caçadores dormindo aqui. É? Você parece com sua mãe. Tem os olhos dela. É, mas todos dizem que eu me pareço com você. Dizem. Mamãe também achava. Lamento não ter estado com você quando ela morreu, Terry. Eu também lamentei. Nunca pensei que a família dela fosse deixar você vir me ver. De quem foi a ideia da viagem? Minha. Sabe, eu achei que se economizasse eu poderia... Talvez seja melhor você se limpar, não é? O jantar deve estar pronto em meia hora. Pode ir. Obrigado, papai. Está contente de eu ter vindo? Por que não? Você é meu filho. Um, dois, três, quatro. Quatro caçadores. Terry, não tem que comer esse melão se não gostar. Ah, papai, não é ruim, é só diferente. Eu me acostumo. Não, você não precisa. Pelo pouco tempo que vai passar aqui, não precisa se acostumar. Pouco tempo? Papai, eu estou aqui para sempre. E os seus avós, o que vão dizer? Eles esperam que volte. Ficaram contentes em se livrar de mim. Sim, mas e a escola? Você é um americano. Você também, papai. É verdade, Terry, mas é diferente. Eu vivo aqui. E eu também. Agora. Ei, hey, eu vi você na estação, não foi? Você ouviu na estação, Ramsey? Sem dúvida que vi. E por que não o trouxe até aqui? O senhor disse que ele só chegava amanhã. Mas você estava lá. Mas, senhor Bauman, ele é seu filho, não meu. Esse tempero é muito forte, Terry. É melhor provar um pouco primeiro. E não ponha chutney demais. Puxa, esse tempero pode me tornar um homem, não é, papai? É preciso mais do que um prato de curry forte. Beba um pouco d'água. Com licença.
Gosta do seu filho, Sr. Bauer, não gosta? Claro. Gosto muito, mais do que esperava. Conte a ele sobre o senhor. Afinal, quem é ela? Quem, Sheila? Bom, ela é... cuida da casa para mim. Ela vive aqui. Ah. Isto é para você, papai. Tudo o que escreveram nos jornais sobre você, eu cortei e guardei. Vi jornais que você não viu. Eu achei que talvez algum dia gostasse de ver o que escreveram sobre você. Yogi Bauer, caçador intrépido, ganha prêmio. Caçador intrépido. Muito interessante. Obrigado. É seu. Não, eu não quero. O que está acontecendo, papai? Por que não me apanhou? E quem era aquele homem que serviu o jantar? E a jaula sem animais dentro? Por quê? Onde estão eles? Pode falar comigo, papai. Há alguma coisa errada. Qualquer um pode ver isso, até um menino. O que está vendo? Filho, termina o jantar. Todas as suas perguntas serão respondidas, Terry Bauer, se ficar aqui na Índia. Você quer o seu café? Não, obrigado. Largue essa galinha! Largue logo! Ei! Você é domesticado? Calma. Calminha. Fique calmo. Fique calmo. Você é um bom menino. Abu. Abucan. Você pertence a alguém. Não admira ser domesticado. Não devia comer galinhas, Abu. Se meu pai te pega, ele... Terry! Terry! Oi, papai. Eu vi uma cobra e fiz amizade com um chita. Era amarelo de manchas pretas. Era muito amistoso, papai. Ele estava aqui há um minuto. E ele fugiu porque... Ele foi amistoso comigo. Ele foi amistoso desta vez. Na próxima pode estar com fome. Eles são imprevisíveis, os mais traiçoeiros dos felinos. São animais, menino. Jamais esqueça disso. São animais. Mas, papai, ele não ia me machucar, e eu sei disso. Você não sabe de nada. Você é apenas um menino. Você acha que sabe.
vender depois disso, Sr. Bowen? Tudo que comprarem, talvez até todo lugar. Hamsing! Quero que fique de olho no menino. Onde é que ele vai? Para a floresta. Que há de errado nisso, Sr. Bowen? Fique de olho nele. Abu. Não vá longe demais. Eu estou indo, Abu! Preste atenção, Abu. Eu vou ensinar uma coisa. Ei, espera um minuto! Não vá tão depressa. Está vendo essa galinha, Abu? Está vendo? Quieto, quieto, rapaz. Fique quieto. Você tem que ser um bom menino, tá bom? Não pode matar galinhas, Abu. Vai se meter em encrencas. Meu pai viu a que você matou no outro dia. Puxa, ele ficou muito zangado. E lembre-se, não coma galinhas. Isso é que é um bom menino. Tome, beba água. Abu, tome. Isso é que é um bom menino. Terry! Terry! Não se preocupe, Abu. Eu pego um. Espere e veja. Eu disse que fisgava um, não disse? Aqui está, meu amigo. Agora coma. Vamos, Abu, coma. Peguei especialmente para você. Foi a primeira vez que eu espetei um peixe. Abu, volte aqui! Posso tê-lo acertado. Eu espero que não. Eu espero que tenha fugido. Abu! Abu! Ele tinha uma coleira com uma placa, com o nome Abu. Papai, por que atirou nele? Acho que isto é o sangue da cabra. Não pode saber de quem é o sangue. Você
Você não vai matá-lo, não é, papai? Não é? Não é? Você não vai matá-lo! Perdi o rastro. Venha. Volte! Vamos, volte! Por favor, volte! Volte! Volte, vamos! Não, papai! Por favor, papai! Por favor! Ele está morto. Eu odeio você. Eu odeio. Eu lamento muito ter vindo para cá. Eu odeio você. Está bem, filho. Amor, eu tenho tanta vergonha dele. Assassino! Assassino! Não quero na floresta. Seu medo da selva é uma doença. É, mas não espere pela cura. Eu compartilho a responsabilidade. Se não tivesse atirado com medo no momento errado... Mas você atirou. E o tigre me pegou no buraco e me enfiou as garras. Uma vez marcado pelo tigre, nunca mais se é o mesmo. Se pretende continuar desse modo, é lamentável. Mas seu filho precisa tornar-se covarde também. Hora de embarcar. Adeus, Silva. Adeus, Terry. Pena não ter ficado aqui. Adeus, Hemsing. Faça uma boa viagem.
Sai daqui! Gosto do seu filho, Sr. Bowen. Ele é um bom menino. Ele não está a caminho de casa. Ele pulou do trem e correu para a selva. E você vai atrás dele? Vou. Você não vai com ele? Vá na frente, Sr. Bowen. Vamos. Vamos, rapaz, eu não vou machucar você. Thank you.
Estamos quase chegando. Obrigado. Está melhor agora? Estou bem melhor. Venha, vamos secar um pouco. Eu sou Raj. Bowen. Terrence Bowen. Terry. Bowen. Terry Bowen. Que nome estranho. Raj. Raj. Parece torcida de futebol. Que foi que você disse? Ah, esquece. Eu sei de onde você é. Você é daqui. Eu sou de Wyoming. Wyoming? Ming? Wyoming, nos Estados Unidos da América. Que tal eu estou? Wyoming, Estados Unidos. Está com fome? Eu estou faminto. Onde estão os outros do seu grupo? Estão viajando sozinho. Sozinho? Na selva? É, meu pai é Hugh Bowen. Quem? Quem é seu pai? Hugh Bowen, o famoso caçador. Ele tem aquele grande cercado de animais de rio acima. Ah, então o que faz aqui? Eu fugi. Fugiu? Fugiu? Ah, eu não entendo. Esquece. Não é tão importante, eu não posso contar. Eu não sei o que é isso, mas é ótimo. É ensopado. Ensopado de vegetais. Somos hindus. Meu pai é sardo. É o quê? Um homem sagrado. Esta é sua pira funerária. Eu vou atendê-lo logo. Está doente, muito cansado. Está pronto para morrer. Sabe o momento exato em que a morte chegará para ele, e será esta noite. Um elefante branco? O que você está fazendo aqui, hein? Raj. Raj. Meu filho. Você deve completar a peregrinação que começamos juntos. Eu sei que deve ser feita, papai. Você deve ir sozinho. Você deve levar o elefante branco para Talica. E a sua recompensa será um belo tesouro que poucos homens têm possuído. Até os deuses invejaram você, meu filho. Agora eu vou. Esqueça, papai. Sua alma ainda mora em mim. Sua voz ainda ecoa nos meus ouvidos. Me dê coragem de cumprir seu último pedido. Deus, papai.
pequeno elefante branco jamais chegará a Talikal. Em algum lugar, eles vão tirá-lo de mim. É uma tarefa impossível que meu pai me deu. Mas preciso tentar cumpri-la. E tentando, eu morrerei. O quê? É o meu destino. Eu não acredito nisso, Raj. E não sei do que você está falando. Eu só sei que vamos conseguir. Sr. Bowen! O que você achou? Então é isso. Ei, primo, saia daí. Estava guardando essas bananas para o almoço. Escuta, afinal, o que quer dizer primo, hein? Primo quer dizer o melhor de todos. O melhor de todos. E Maia, a mãe dele, o que significa o nome dela? Maia é uma palavra sagrada. Significa, não importa o que aconteça, a vida precisa continuar. É o que eu venho te dizendo. Tome. Coloque aqui, podemos precisar novamente. Hora de ir. É. Quer me dar isso, por favor? São as cinzas de meu pai. Quando eu chegar ao mar, vou espalhá-las na água. Se não fosse pela promessa que fiz a meu pai, você e eu faríamos esta viagem juntos. Você vai encontrar a aldeia de Gore logo depois das cachoeiras, onde poderá fazer novamente contato com seu povo. Adeus, Terry. Oh, Terry Bowen. Raj, qual é a grande ideia? Eu vou com você. Eu nunca chegaria ao templo em Talikal. Já lhe disse isso. E eu lhe disse que vamos chegar lá. Escuta aqui. Você precisa de mim e você não vai sem mim. Você não pode. Está bem. Como quiser. Uma cremação aqui. Era um adulto, não um menino. Estas são as pegadas de Terry e de outro menino. Quando eu pegar esse menino... Escuta, esse lugar, Talikal, é muito longe? É longe. Eu digo em quilômetros. Quantos são? Eu não sei. Bom, quanto tempo leva para chegar lá? Quanto tempo leva? Os elefantes sabem.
Esse lugar existe? Quer dizer, ele existe realmente? Existe. Escuta, eles comem assim o tempo todo? É. E temos que alimentá-los? Sim, por que não? Ah, eu não estou me queixando, mas... Você se importa... Se importa se eu comer uma banana? Ah, pelo menos eu não tenho que descascá-la para você. Você se importa se eu almoçar? É delicioso. O elefante precisa de sal e você precisa de alguma coisa para comer. Além da comida da selva. Eu vou até a aldeia. Rajê, eu vou com você. Não. E é ruim bastante estar sozinho aqui na floresta. Não podemos levar primo para a aldeia. Eu vou sozinho. Ah, continue dando comida a eles. Alguma coisa especial que eu possa trazer para você? Não. Continue dando comida. Alguma coisa especial que eu possa trazer? Sim. Um sorvete duplo com creme e uma cereja em cima. Ou um lindo cheeseburger com ketchup e mostarda, temperado com cebolas. Qualquer coisa, menos bananas. Saudações, saudações. Meu amigo, saudações. Bem-vindo à nossa aldeia. Bem-vindo. Bem-vindo. Saudações, abençoado. Que os céus brilhem em você como sua brancura brilha. Estes campos são de minha aldeia. Eu sou o chefe. Bom, eles estavam com fome e eu não sabia. Eu pago por qualquer coisa que... É um privilégio sagrado alimentar o branco com o que a nossa humilde aldeia possa oferecer. Queremos favorecê-lo e ao elefante. Venha. Sabe, estes elefantes não me pertencem. Me disseram para esperar aqui e eu os estou guardando até meu amigo voltar. Oh, na aldeia eles estarão melhor guardados. Nós podemos tomar conta. Damos comida, você vai comer... Nós vamos honrá-lo. Venha. Arroz, açúcar, biscoitos. E 10 quilos de sal. Obrigado. E uma banana. Obrigado. E alguma coisa doce para o elefante. Que elefante? Com tanto sal, você deve estar viajando de elefante. Não, senhor. Você veio trabalhar aqui? O senhor está enganado. Abram caminho, meus amigos. Os deuses os abençoaram. O elefante branco veio para a nossa aldeia. Tenham medo. Só desejamos o bem. Somos seus amigos. Confiem em nós. Mas nós... Não se preocupe, está tudo bem. Pensam que somos especiais. Eu estou grato por terem trazido este elefante branco à nossa aldeia. Sua presença é um sinal de prosperidade nos próximos anos. E agora, toda a aldeia tomará conta dele. Mas... Temos que alimentar o viajante faminto. Obrigado, senhor. Eu estou numa missão sagrada. Eu preciso continuar a minha viagem. Estão livres para ir. Ele deve ir com os elefantes. Então ele deve ficar aqui. Porque o pequeno elefante jamais sairá deste lugar. Mas eles pertencem a ele.
Eles pertencem a meu pai, senhor. E agora pertencem a esta aldeia. Leve-os daqui. Maia, fique com o primo. E separem a mãe do filhote. Espalhem a notícia pela região. Aqueles que trouxerem presentes, será permitido ver o elefante branco. Mas só aqueles que trouxerem presentes. Você não tem o direito. Ah, eis o seu caminho. Vá em paz. E você pode acompanhá-lo. Veja bem o que você fez. Viu o que aconteceu? Por que não me escutou? Ladrão! Mentiroso! Como ele é branquinho, pensa que também é sagrado. Não, Terry, não! Não podemos lutar contra todos. Vamos embora. Vem cá, primo. Primo, vem cá. Nós vamos tirá-lo daí. Pegue Maia. Quieta, Maia. Nesta cidade podem ver primo. Como vamos passar com ele? Nós damos a volta, ficando na floresta. A floresta termina aqui. Onde é que você vai? Você vai ver. Ninhos. Ninhos? Ah. É. Ah, eu não sei o que você está fazendo. Eu não vou comer nada disso.
Não é para comer. É outra coisa. Primo, quer parar de me seguir assim? Terra, água e ovos. É algum tipo de omelete que se come em Wyoming? Eu já disse, não é para comer. É para pintar. Terra, água e ovos fazem uma pintura chamada têmpera. É, funciona. Viu, Raj? Nem tudo que se aprende na escola é inútil. Formidável. Eles não estão só procurando um pequeno elefante branco, como também estão procurando um menino americano com cabelo louro e pele branca. Ei, para com isso. O que você está fazendo, hein? É, está ótimo. Veja aqui, menino. Uma cobra que dança. Vem aqui. Dois meninos e dois elefantes. Todo mundo os está procurando, lembra-se? A vila inteira. 500 almas e 1000 grandes olhos. Mas seu miserável e pobre pai, com um olho só, os tem em vista como uma joia preciosa. Não é um menino branco e um elefante branco, como foi dito. É uma pena. Depressa. Porque um elefante branco pode ser vendido pela fortuna de um marajá. Mas nós não devemos ser ingratos. Mesmo um filhote preto de elefante tem um excelente preço. Precisamos livrá-los dele. Come on, my little one. Let us follow them. Come on, my flower. Come on. Come on. Vamos, florzinha. Tudo o que precisamos agora são provisões. E como os meninos hindus conseguem provisões? Como os outros meninos? Com dinheiro. Tome. E como conseguimos dinheiro? É? Esta é uma boa pergunta, Saíd. Muito bom, mãe. Muito bom. Dinheiro, dinheiro para os elefantes, por favor. Dinheiro para os apresentadores, por favor. Dinheiro para os elefantes, obrigado, obrigado. Vamos, Maia, vamos. Levanta, Maia, levanta. Levanta. Levanta, levanta. Isso, muito bom. Dinheiro para os apresentadores, por favor. Dinheiro para os elefantes, vamos ajudar, por favor. Dinheiro para os apresentadores, por favor, ajudem. Vamos embora. Ante! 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 Dinheiro, dinheiro para os elefantes, por favor. Dinheiro para os apresentadores, por favor. Dinheiro para os elefantes. Obrigado, obrigado. Dinheiro, dinheiro para os elefantes, por favor. Muito bom. Vamos embora daqui, Raj. O que foi que houve? Eu encontro você depois. Me deixa passar! Me deixa passar, por favor! Vamos, mãe, levanta! Aquele homem. Por que teve medo dele? Ele é meu pai. Você não queria vê-lo? Por quê? Ele tem fama de grande caçador. Oh, uma vez ele foi. O que você quer dizer com ele foi? Eu vi a cicatriz no pescoço dele. Foi por isso que você não quis falar com ele. Você tem vergonha, é? Ele tem uma cicatriz, sim. Mas por que teria vergonha disso? A Índia não é segredo.
Um homem que foi marcado pelo tigre nunca mais é o mesmo. Você quer dizer que ele tem medo? Está dizendo que ele é covarde, o meu pai? Estou dizendo que não deve ter vergonha dele. Você só sabe falar, Rage. Ora, nem teve coragem suficiente para acreditar que vai chegar aonde vai. Eu tive que convencê-lo. Você não teve que me convencer de nada. Lembre, eu nunca chegarei lá. Por favor, não esqueça que foi você que insistiu em vir junto comigo. É verdade. E talvez estivesse errado. Será que vamos sair daqui? Por que é que tudo tem que levar tanto tempo? Na Índia temos que esperar muito. Obrigado. Ei, Raji! Raji, veja, nós podemos atravessar por ali. Sempre colocam cartazes. Intrusos são passíveis de punição. Ora, isso não significa nada. Pode haver um trem chegando agora. Você é medroso, né, Raji? Olha, eu te mostro. Raji, nós podemos atravessar aqui. Terry, cuidado com o trem! Tá, eu podia atravessar duas vezes antes desse trem chegar. Primo! Primo, volte! Volte pra lá, primo! Terry, fica onde está! Pra trás! Eu estou bem. Desta vez eu fiz bobagem, não foi? É, fez mesmo. Bom, eu lamento muito. E deve lamentar. Escuta, eu disse que lamentava, e é verdade. Está bem. Foi muita coragem isso que fez. Muita coragem. Arriscar sua pessoa pelo pequeno elefante. Isso foi uma tolice, mas o elefante mostrou inteligência. Ele sentiu o perigo e ia sair dos trilhos de qualquer maneira. Venha, continuemos nossa viagem. Ser fiel aos seus desejos. E ter coragem para continuar a viagem. Abençoe Maia, primo e meu amigo de Wyoming, Estados Unidos. É claro. Você não sabia? Um menino louro do oeste. Portanto, o pequenino elefante deve estar disfarçado. De que cor ele é? De que cor? Branco. Branco. Dê uma fumada. Não. Vamos. Thank you.
menti para mim mesma sobre o meu pai. Eu menti a respeito de tudo. Não era o que eu esperava. Quando eu vim, o motivo de eu vir era ficar com meu pai. A coisa toda foi um fracasso. Ele não me quer porque é um covarde. Foi por isso que eu fugi. Você não ama seu pai? Não. Ele não me quer. Ele nunca me quis. Eu nunca vou voltar. Está vendo, mamãe, o que eu trouxe para você? Sal, para você e o bebê. Vamos, prove. É delicioso. Vamos, vamos, prove. Vamos, pequenino. Depressa. Vamos. Ande, bicho estúpido. Vamos indo. É aquele caolho. Ele tentou roubar primo. O que é isso? É um festival. Eles não vão se meter com a gente. Tem certeza? Tenho. Ei, vamos seguir o ônibus. Vamos. Senhoras e senhores, este é um costume local. Um festival para celebridades da aldeia. A juventude alegre da Índia mostra sua exuberância de um belo espírito, jogando cores alegres uns nos outros. Não há com que se preocupar. Vamos indo. Espere aqui, hã? Espere aqui. Eu também vou tomar parte no festival de cores. Vamos passar! Pare! Pare! Eu estou dizendo para você que eu vi um homem caolho. Ei, dinheiro! Lá está ele! Vamos! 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 Ele pegou o primo! Venha comigo! Thank you.
O que está acontecendo um aqui? Um elefante assassino à solta. Nós vamos atrás dele. Havia dois meninos com o elefante? Dois meninos? Que dois meninos? Está bem, obrigado. Corre, primo! Corre! Este elefante é um assassino! Este elefante é um assassino! Vejam o que fez com as casas das pessoas! Onde essas pobres pessoas podem viver agora? Vejam! Vejam o que tentou fazer com esta minha filha! Ele tentou matar esta menina também! O elefante tentou te matar, não foi? Oh, pobrezinha, está tão assustada. Se não matarmos o elefante, ele vai destruir todo mundo. Matem este elefante! Matem este elefante! Matem este elefante! Matem este elefante! Ei, veja! Estrada de Talikal. Não tem outro caminho? Só por cima da montanha. Eles nos cercaram. Por cima da montanha, Raj. Não podemos, eles estão caçando Maia. Então, sem Maia. Você deve ir, Maia.
vai ter uma chance sem você, Maia. Eu te prometo. Agora vá, vá! Por favor, vá. Vá, seu animal estúpido, vá! Você vai ir agora, vá! Cuidado! Vamos, vamos! A gente desistia. Eu pensei que estivessem atrás de Maia. Estão. Estão atrás de nós também. Não vamos nos entregar. Vamos. Não. Não podemos desistir agora. Venha. Olhem, lá em cima. Parem! Parem! Voltem! Olhem o sinal do senhor! Não é um elefante assassino, é uma imagem santa! Querem que a ira dos deuses caia sobre vocês? Eu digo, voltem para a sua aldeia! Voltem! Já estivemos aqui antes? Não, nunca. Mas nós viemos pelo lado norte desta montanha. Para o Vale dos Tigres. Sim, para o Vale dos Tigres. Eu vou atrás dele. Muito bem. Vale dos Tigres.
que é isso? Apenas o vento. Tô exausto. Eu também. Ah, tô cansado. Vamos descansar um pouco. Sangrando? Só um pouquinho. Você também está? Estou. Primo! Vamos, meu pequeno, vamos. Volte!
Comece a andar para trás. E devagar. Sabe que eu ia mandá-lo para casa, mas mudei de ideia. Sabe que eu ia para casa, mas eu também mudei de ideia como o senhor. Há uma coisa que eu preciso terminar, tá bem? Está bem, se acha isso, pode ir. Estamos aqui, eu acho que tinha razão. Eu nem sei como fizemos isso. Porque você foi corajoso. Eu não sabia o bastante para ter medo. Eu nunca entendi o que meu pai quis dizer. Eu nunca soube qual era o tesouro. Agora nós dois sabemos. O verdadeiro tesouro veio vindo através de tudo. Você e eu somos como irmãos, cumprindo os desejos de seu pai. E meu pai me encontrando. Esse é o nosso tesouro, Raj.